Fala galera, tudo bem? Rafael da Yoshida Click. Galera, a dúvida hoje era sobre os prefixos, se eles ignoram ou não os sete análises, tá? Só para exemplificar aqui, para ter uma resposta rápida do vídeo não, eles não ignoram os sete análises, tudo bem? Quando você põe um prefixo, para você trabalhar em cima das dimensões e filtros que podem interagir com aquela métrica, tá bom? Um set análises é um filtro implícito, né, que você digita lá e é para ele funcionar independente do prefixo que você coloque na sua métrica ou dimensão, tudo bem? Foi uma das perguntas que caiu hoje e pode ser dúvida de mais gente, tá bom? Vou estar exemplificando aqui. Por exemplo, um gráfico de pizza. Talvez não seja o melhor gráfico para demonstrar isso, mas eu vou mostrar então com um gráfico de pizza e uma tabela. Vou copiar aqui o gráfico de pizza. E vou colocar uma tabela também. Ctrl C, Ctrl V. Ok. Vou colocar aqui uma tabela também. Então, vou colocar aqui uma tabela. Beleza. Converter. Se a gente precisar utilizar algum tipo de métrica. Ó, Cesarito. Algum tipo de métrica que exija que ignore que os filtros sejam feitos. A gente pode estar utilizando tanto o all, tá? O all, ele ignora dimensões e ignora filtros, tá? Então, se você dá o all aqui, ó, ficou tudo 25%, por quê? Ele traz o mesmo valor para todas as dimensões. Então, vou estar colocando aqui na tabela também. Duplicar, vou colocar aqui o valor all. Prefixo, né? Deixa eu colocar aqui como número e aqui como número também, tá? Observe que ele ignora dimensões e filtros. Então, se você vir aqui e fizer um filtro, as suas dimensões, ó, elas foram resumidas, porém, no seu cálculo que você tem o AL, esse filtro ele foi ignorado. Então, você tem a soma total, independente da dimensão que você tenha, do filtro que você tenha feito, você tem a soma total ainda do seu valor, tá? Os 9 milhões aqui. Beleza. Se a gente colocar o total em vez do AL, então, vou colocar aqui o total em vez do all. Tá? Vou colocar o total. O total, ele não ignora filtros, mas ignora dimensões, tá bom? Então, você tem aqui, ó, suas dimensões ignoradas. Então, aqui você tem a soma total do valor. Porém, quando você seleciona uma dimensão, ele respeita esse filtro, tá? Ele não segue. E se você quiser considerar dimensões, mas ignorar filtros, aí você pode estar utilizando o 1, tá? Que aí é um conjunto dentro dos sete análises que ignora filtros padrões, né? Que ignora os filtros de fora. Então você tem aqui, ó, você está ignorando o filtro, tá vendo? Porém, os seus valores eles respeitam as dimensões. E agora, se a gente colocar o AL ou o total junto com sete análises, eles vão respeitar, acima de tudo, o filtro que você vai colocar nos sete análises, tá bom? Então, vou colocar aqui o AL, por exemplo. Ó, vou estar trabalhando com o AL. E eu vou colocar uns sete análises aqui de agrupamento. Então, vou abrir aqui o chevron. Agrupamento, os brackets, né? Agrupamento, ouro, vírgula, diamante. Beleza, ele está com um AL aqui e eu estou colocando ouro e diamante. Vou dar um aplicar. Ó, observe que a minha dimensão filtrada foi a diamante, tá? Eu coloquei a mão aqui na tela, em vez de eu ir com o mouse. A minha dimensão filtrada foi a diamante e onde eu coloquei o meu AL, ele está ignorando, né, o filtro da dimensão, porém ele está considerando o filtro que eu fiz no agrupamento, que é de ouro e diamante. Então, independente da dimensão, ele vai mostrar a soma desses dois filtros, que é ouro e diamante. Se eu tirar o filtro aqui, ó, ele vai ficar com 4 milhões para todos, tá? E o total, se eu colocar aqui o total, por exemplo, o total, ele continua considerando aqui, os meus filtros dos sete análises, tá bom? Ele pega aqui a soma de ouro e diamante, ó, porém ele ignora as dimensões, tá? Se eu for filtrar outra coisa aqui, o parcelamento, por exemplo,
Parcelamento. Parcelamento. Não mostra? Ah, tá. Mostrou. Beleza. Estou filtrando esses dois aqui, parcelamentos. Filtrando esses dois parcelamentos, ele continua considerando que o agrupamento ouro e diamante está sendo filtrado. Então, para dentro desse cálculo, ele está trazendo somente o ouro e o diamante. Tá? Porém, ele ignora as dimensões para que eu possa utilizar essa métrica aqui para algum outro fim de cálculo em conjunto com outra métrica. Tá bom? Bom, a dica de hoje foi essa, pessoal. Bem simples, bem rápido. Espero ter auxiliado vocês aí, espero ter ajudado, tá certo? Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários do vídeo. Desejo a todos vocês muito sucesso e a gente se vê em um próximo vídeo. Valeu!